Olha só que bela moto, gente. Isso daqui é a Yamaha MT-09. Tá aqui na cidade de Luiz Eduardo Magalhães. Aqui com nossos amigos WM Motos, OSK Veículos, na cidade de Luiz Eduardo. Olha só que máquina, gente. Isso daqui é a MT-09. São 115 cavalos de potência e quase 9 kg de torque. Pessoal, essa moto possui Quick Shift, que é para aquela troca de marcha mais rápida. Você não precisa acionar o manete da embreagem. Além, é claro, de ter controle de tração que pode ser desligado.